not like you fool, fool me. Oh, baby, love never felt so fine. And a dot is never mine. Not like you fool me, fool me. And the night is gonna be just fine. Gotta fly, gotta see, gotta be weak. I can't take it, cause baby, every time I love you, in I'm alive, in I'm baby. Tell me if you really love me, it's in I'm alive, in I'm baby. So baby, cause love never felt so good. Vocês fizeram ao contrário, né? Geralmente os noivos casam na igreja e partem para a lua de mel. Vocês casaram no civil, partiram para a lua de mel. Foi fantástica, né? Assim, e bem animada, bem agitada. Afinal, assim, nós fomos para Orlando, para Miami. Assim, nos divertimos muito nos parques. O que eu não fiz, ele já tinha feito aos 15, eu não fiz aos 15. Fiz quase aos 30 e na minha lua de mel, uma pessoa que eu escolhi para viver o resto da minha vida. Bom, o resto da vida é muita responsabilidade, viu, Zélito? Tá preparado para essa responsabilidade do resto da vida, né? Com certeza. Por isso que a gente tá aqui hoje. Nossa intenção é essa mesmo. Ficar juntos agora, de hoje em diante. E não existe uma segunda lua de mel. A lua de mel foi depois do civil. Agora é só o momento religioso, a recepção aqui no buffet e partir para a vida realmente de casado. É, partir para a vida real de casado, dia a dia, tudo de casado. A partir de amanhã já é dia normal para a gente. Sana, você é arquiteta, mas também está fazendo engenharia. Estou indo agora para o oitavo período de engenharia civil. Certo, você já é engenheiro? Isso, sou engenheiro. Então tá todo mundo em casa? Tá todo mundo em casa. Aqui, em casa a gente se entende. Todo casal pensa nos filhos. Você já tem esse plano? Não, nós vamos inicialmente curtir aí pelo menos um tempo essa vida de casado. E depois nós vamos esperar, talvez seja o nosso momento para ser pai. Mas quem decide realmente é Deus. Então, às vezes, é o nosso momento, mas nem sempre é o momento dele. Então, quando ele resolver, né, qual vai ser a melhor data pra gente, é quando vão vir nossos filhos. Que seja eterno enquanto dure e que dure a vida inteira. Muito obrigada. Muito agradecida pela presença de vocês aqui no nosso casamento, registrando esse momento de muita felicidade para nós, para nossas famílias, nossos amigos. Só tenho a agradecer. Zélton, desejo mesmo sucesso, muitos filhos, com saúde. Aproveite as bandas da noite, divirta-se. Espero lhe encontrar, aliás, encontrar os dois nas bodas. Com certeza. Estaremos lá. Muito feliz aqui, né, nesse momento, né, compartilhando com eles esse grande passo importante da vida deles aí, que venha com muito amor, muita felicidade, né, e que casamento também tem os momentos difíceis, como o padre também falou na igreja, mas que eles tenham a sabedoria, né,
o companheirismo para superar os momentos difíceis e viver uma vida plena, feliz aí com os filhos que com certeza eles vão ter aí. Eu acho que eles vão enfrentar muitos momentos, tanto difíceis, mas muitos momentos bons. Eu acho que o casamento é uma coisa assim maravilhosa, desde que você sabe o que você quer, desde que exista amor, respeito e cumplicidade. Eu acho que esses são os três segredos para você ter um bom casamento. Eu acho que o casamento ele pode ser muito bom, desde que você queira, invista e cultive, igual uma planta que a gente tem que cuidar dela todo dia. Eu vi a Ana Luísa bebê, criança, né? Cheguei na vida da família dela há 20 anos atrás, então acompanhei muito esse crescimento todo dela, o crescimento profissional, namoro, essas coisas todas. Para mim é um prazer imenso estar aqui. Eu acho que relação, hoje em dia, ele só tem um segredo, verdade. Se você é verdadeiro, tudo vai fluir direitinho. Lógico, um pouquinho de cuidado, né? Um deixar de fazer algo hoje porque não vai agradar o outro. É uma troca, né? A relação é uma troca. No fundo, ninguém vai saber dizer a boa receita para essa troca. Mas eu acho que buscar a felicidade e ser verdadeiro é o ponto de partida para qualquer casal hoje em dia que quer realmente manter uma relação duradoura com respeito e com sinceridade. Isso é muito importante. É tanto que ela, com muito carinho, ela me chama de tia Delvaí. E eu acho que esse casamento foi construído num alicerce muito forte. Um tempo, eles têm uma relação de companheirismo, de cumplicidade, que eu acho que é isso que o casamento precisa para que aconteça de uma forma satisfatória, com felicidade, com carinho. Essa é que eu acho que Ana Luísa e Zélito Nunes têm. E que tudo para dar certo nesse casamento. Com a vida dois não é fácil. Tem renúncia, tem companheirismo, tem atritos. Mas se você tiver amor, você consegue contornar isso e tornar o casamento uma coisa estável, com respeito, se constrói uma família duradoura, um casamento forte e que dura aí para comemorar seus 50 anos, 60. So good, never felt so good.
felt so good. And you're good.